ilustração mesmo. Ilustração no papel e tal. Depois disso eu comecei a pichar. Depois que eu comecei a pichar, eu deslumbrei um mundo novo, que eu não conhecia. A arte urbana em geral. Quando eu tive esse contato com a história do hip hop, eu me encantei pelo break, né? Que é uma dança muito bacana, que eu gosto pra caramba até hoje. E aí dentro daquele movimento existia, né? Existe o grafite, que era a atividade que eu mais me identificava por já ter esse viés do desenho. O grafite, ele entrou mais ou menos com 21 e 23 anos. Eu comecei colando lambi-lambi nas ruas. Eu estudava, estava no final do curso e já trabalhava, e conheci um cara que fazia uns papéis, o nome dele era Crambim. Ele fazia uns papéis grandes e colava na rua, achava aquilo uma intervenção bacana e comecei a fazer. Esse foi o meu primeiro contato com grafite, tá? Eu comecei a fazer grafite mais ou menos em 2007, quando eu me casei. Eu namorava com um colante, que já era artista urbano. A gente estava arrumando a casa e eu me deparei com um monte de stencil. E aí eu perguntei pra ele o que era aquilo, aí ele me explicou o que era stencil e tal, eu fiquei super curiosa e a gente saiu pra imprimir os stencils na rua. Quando ele imprimiu a imagem, eu comecei a chorar. Eu achei incrível como você pode transformar o lugar quando você pega uma parede toda suja e você coloca ali na parede cores e o lugar muda, as pessoas começam a cuidar do lugar. O primeiro contato com grafite mesmo foi com o falecido querido Leto aí, que eu conheci enquanto eu prestava serviço para a comunidade. Ele perguntou se eu gostava de desenhar, queria aprender alguma coisa, eu topei. E a gente tá aí, até agora estamos aí. Quando a gente tá no muro, e não é nada comercial, aquilo ali se transforma num amor próprio, tá? É o você com você, é sua autenticidade, é o teu eu, é você se transpassar, sabe? A tua linguagem visual, o que você pensa, a tua estética de imagem ou de mensagem, você é livre. Você é apenas um instrumento daquele sentimento. E você vai fazendo. O final, por exemplo, de uma obra é ela que diz, não é você que determina. Eu fico mais feliz pintando na rua do que em casa. Nada que eu faça em casa vai me simular 100% a pegar um spray. Eu acho que você vai criando identidades no grafite, né? Então, assim, hoje você pode ter uma identidade, amanhã você pode ter outra. Então, acho que o artista, ele é bem livre, assim. Eu acredito que o meu estilo hoje, ele é muito aliado com a mensagem. Tem a parte decorativa, mas tem a parte de mensagem. Eu me inspiro muito nos quadrinhos. Eu acho que na ilustração, nos quadrinhos, acho que isso aí é a base da minha formação mesmo. Mais do que o que eu vejo na rua, mais do que eu possa dizer que foi uma influência específica de um artista, mas a linguagem dos quadrinhos, a música também me inspira bastante. De preferência a música punk, música hardcore. A minha fonte de inspiração era o colante e eu comecei pintando com ele. Só que daí eu comecei a palpitar muito no trabalho dele. Foi onde ele falou: meu, vai fazer seu grafite, de agora em diante a gente não faz mais junto. E aí eu comecei a fazer o meu grafite e tal. Difícil citar um só, porque eu acho que eu sou uma mescla assim de muita coisa que eu vejo. Eu diria que ficou quase como um resquício de um vício. É uma coisa que hoje eu já não sei exatamente dizer uma coisa que me faz ir pra rua. É uma coisa que eu quero e vou fazer e ponto. Essa liberdade não tem preço, tá? De você
fazer o que bem entende, sem uma alguém falando que não pode. Eu chegar do lado do colante e falar assim: colante, a gente coloca uma fumaça ali naquela orelhinha, e aquela fumaça sai ali pela boca, e depois você vê que no final do trabalho aquele teu amigo trocou essa informação contigo, essa viagem, sabe, de um desenho, ele materializou. Então, quando vai pra rua com liberdade, a gente encontra essas conexões, sabe, de artistas que conversam e é livre aquilo, ele é muito livre, é uma satisfação, assim, sabe, pintar na rua sem uma aprovação, sem alguém falar que não pode. Não pode fazer isso, meu Deus! Não, a gente pode fazer. Ninguém tá ali pra falar. Eu gosto mais de produzir e fazer e deixar com que as pessoas expliquem pra elas mesmas essas coisas. Então, o entendimento de cada coisa que as pessoas fazem ou deixam de fazer tá muito ligado à própria pessoa. É um trabalho muito árduo, quem olha o grafiteiro, a grafiteira fazendo, acha que é uma coisa simples e muitas vezes não é. Então, assim, a pessoa, às vezes ela desiste, muitas pessoas desistem pelo caminho, né, de ser, porque não é uma coisa fácil. Então, eu acho que o lance para ver se ela quer ser mesmo é ela ir para a rua e pintar um muro. Quando meu filho nasceu, eu corri pra... Bom, quando eu... Vocês vão ter que editar essa porra. Quando eu descobri que o meu filho ia nascer, eu peguei minha tinta e corri pra rua. Foi quando eu fiz o primeiro urso de pelúcia, assim, pirata. Porque é algo que toda criança gosta, né? Um mundo de fantasias. Então eu continuei pintando essa pegada. Quando ele nasceu, realmente, depois de um tempo, a ficha foi caindo, que é menos spray, mais fralda. Eu acredito que hoje, quando ele para para pintar, seja uma canetinha, lápis de cor, guache, e ele pinta, e eu gosto, porque eu admiro. Eu acredito que seja, assim, algo que... Para ele é bem latente, é bem acessível, por eu ter essa porta aberta aí com a arte. Ó, o que para ir para a rua, a primeira coisa é um pré-requisito, assim, chamado coragem. Tá, e não ter medo. Tá, o medo arranca você da rua, faz você ficar em casa. Se ela sair por motivo de alguma recompensa, é aquilo que eu tava falando, eu vou sair porque eu vou ser considerado, eu vou sair porque as pessoas vão gostar de mim. Já tá saindo do jeito errado. Ela tem que sair pela vontade dela, ou de se expressar, ou de colocar pra fora algum ato. A minha criação em si, que independe da técnica onde eu vou trabalhar, meu desenho original, ele expressa uma busca de um escape. Ninguém acho que consegue ser artista se não amar o que faz. Hoje eu não consigo não conviver com a arte urbana. Ela me atrai, ela me impulsiona. Ela me dá um gás que talvez eu não teria. Eu parei uma carreira de agência, tá? Pra abrir o estúdio com o meu nome. Hoje, eu trabalho com os dois, um pouco de publicidade, e eu tento sempre aliar o grafite. A migração pra rua em si, ela veio fluindo um pouco mais devagar, mas lado a lado com o comercial, assim, pode-se dizer, né?
próprios comerciais que eu vendo é a minha técnica, é o estilo que eu tô imprimindo naquele momento. Quanto mais você se envolve com a questão comercial e que envolve finanças e burocrático, e você equilibrar isso com criatividade, com uma coisa que é mais de inspiração. O fato de você ganhar dinheiro fazendo ilustração para outras pessoas na parede, isso aí abriu um leque de possibilidades para implementar a arte, para implementar minhas ideias e conceitos na sociedade em geral. Talvez não seja a mesma satisfação você ganhar um troco e não fazendo o que gosta do que fazendo o que gosta, né? Fazendo a sua arte, sua identidade. Se a pessoa não me dá liberdade para fazer o que eu quero fazer, é ponto final, já não vou fazer. A minha arte, ela quase que não tem preço. Tanto é que eu não tenho quadro, eu não tenho nada. Todas minhas obras são doadas, ou são expostas, ou são coladas por aí, porque dificilmente eu vendo alguma coisa. A simples frase, viver de arte, traz à tona uma série de clichês e reflexões. Você ter o seu ganha-pão provindo da arte, que é um pouco mais, acho que um pouco mais complicado, tá? Por conta que o brasileiro mesmo, ele não tem esse vínculo de comprar a arte. As pessoas não sabem o que é grafite, não sabem o que é pichação, não sabem o que é arte urbana, não sabem o que é muralismo, não sabem o que é nada, porque a gente tem uma defasagem de cultura no Brasil, de cultura em geral, de educação e cultura. As pessoas que vêm fazer aula com a gente, né, a gente tenta explicar a diferença e o tanto que uma é respeitada quanto a outra, né, assim, então o picho e o grafite, eles são praticamente irmãos, né, na rua, assim. Precisava de um trabalho relacionado a isso, de esclarecimento, de fortalecimento a toda essa galera que se expressa nas ruas e que o poder público não consegue atingir porque eles não conseguem nem entender. Então, a partir do momento que eles não entendem ou que sentem alguma dificuldade em fazer essa interlocução entre governo, programas de Estado e público, se eles não entendem, não sabem nada, eles vão pegar lá o cara que pinta tênis, vão pegar lá o cara que pinta quadro tradicional, o mainstream, e vão colocar lá na galeria, porque isso eles conseguem lidar com aquele povo que já está doutrinado a fazer alguma determinada coisa. Aquilo que eles não entendem, eles deixam pro próximo vereador, pro próximo prefeito, pro próximo secretário de cultura, vai empurrando. Sim, por mais que possa haver um apoio do poder público, para mim ainda é baixo. Ainda não é 100% considerável. É. Você faz um projeto para a prefeitura e ao mesmo tempo há uma demora para chegar um ofício, uma liberação. Enquanto isso você fica sendo enquadrado pela polícia, explicando que está num projeto, que está correndo com a prefeitura. Acho que isso ainda rola, por exemplo. A sociedade quer, sim, o grafite na rua, porque isso é unanimidade quando a gente está pintando e as pessoas vêm e pedem. Ah, fazem mais grafite, olha, tem muro para fazer em tal lugar, pede para a prefeitura fazer, tal, não sei o quê. Então a galera da rua e a comunidade, ela quer, sim, mas eu acho que ainda deixa a desejar o poder público, não pelos grafiteiros, que são muito bem articulados aqui em Santos e tem vários projetos, mas pelo incentivo mesmo de verba que eles não destinam a essa cultura. A gente tem duas leis falando sobre incentivo ao grafite, não são realizadas e também não são aceitas nenhuma proposta de pessoas que chegam lá para produzir alguma coisa, para incentivar alguma coisa. Meu, que porra é essa? A polícia, entre aspas, para mim, nos últimos anos, é o que menos importa.
porque a polícia você dialoga. Acho que a liberdade de expressão, quando se trata do poder público, é, polícia, guarda civil, isso ela tira de você, a sua liberdade de expressão. Foram situações onde eu já sabia que eu estava cruzando uma barreira. Acho que a primeira vez que me pegaram, polícia, onde é que é a tua casa? Eu falei, endereço tal e sou X. Beleza, me levou lá. Extorquei o dinheiro do meu pai. Segunda vez que eu fui pego. Onde é que é a sua casa? Senhor, pode me levar direto pra Deca. Ninguém mais vai extorquir meu pai. O cara me xingou e me levou pra Deca. Minha predisposição artística ali desde criança, de gostar de desenhar, de pintar ali, existia um apoio nesse sentido, né, de motivar esse sonho da arte, do desenho. A aceitação foi quando eu decidi mesmo, aí que foi com a minha mãe, que aí ela falou, ó, vai tu e essas coisas de arte pra fora, de casa. Você dorme aqui, mas as artes não mais. Meu pai é policial militar e ele entende um pouco o que eu faço. Já minha mãe, que não é militar, é mais militar que meu pai. E foi legal que quando ela me chutou pra fora com as artes, eu fui parar num estúdio, num quadradinho lá no centro, pequeno, apertado, mas que eu conseguia produzir lá, poder entrar a hora que eu quisesse lá, eu tinha chave, era um elevador antigo. Então ela questiona muitas vezes o que eu tô fazendo, mas hoje eles aceitam muito mais do que na época que eu iniciei. Hoje minha mãe é super fã do trabalho, ela apoia, sim, ela já falou comigo pra mim que qualquer dificuldade que eu tiver, ela vai estar junto. Os grafiteiros aqui já foram mais unidos, mas eu acredito que a união continue, é por motivos maiores, todo mundo precisa fazer o seu corre, não dá pra ficar parado. A gente tem que trabalhar todo dia para que isso não extrapole, mas eu acho que o ego faz parte do artista. Existe aquela coisa do ego, existe aquela coisa... ou um está em alta, ou outro está em alta. Porém, quando se propõe a fazer alguma coisa em conjunto, todo mundo colabora, todo mundo esquece isso e vai e produz o que precisa ser feito. A gente tem vários grupos de discussão sobre a mulher, né, o empoderamento da mulher na cena do grafite, e eu acredito que cada vez mais a mulher está conseguindo o seu espaço e ficou se consolidando nesse movimento mesmo que antes era tão masculinizado e que agora está quase que igual, assim. A história das mulheres, uma das outras, são muito parecidas, então acho que isso fortalece a gente, assim, na cena. E quando tem os encontros das mulheres e ações para elas desenvolver, eu acho que elas são mais fortes que os homens, sim. Tem coisa que só passa quem tá na rua pintando, entendeu? É difícil citar todas, mas pessoas mais humildes que se aproximam, trocam ideia, oferecem uma água, um guaraná, oferecem um papo. O gueto, ele tem um papel fundamental pro artista urbano. Eu acho que é a sua essência. Você tem que ir ajudar as pessoas mesmo, deixar o mundo das pessoas mais colorido. Elas vão te tratar como alguém que foi lá, que enxergou aquele local. E não alguém que está indo lá e denigrir o local. Não, nada disso. Os piores locais são os lugares que nós somos melhor tratados. Os melhores lugares são os que nós somos pior tratados.
arte urbana e sair na rua para pintar me tornou muito mais sensível, muito mais humana, muito mais agradecida pelas coisas que eu tenho, assim, e quanto eu sou privilegiada. Ele conduziu a minha vida, porque a maioria dos lugares fora daqui que eu conheci ou foi por causa do grafite, como lugares onde eu não fui através do grafite, mas levei o meu material e pintei. Então, mesmo nos locais onde ele não me conduziu, eu conduzi ele até esses lugares. Influencia muito no pessoal, no profissional. Acredito que uma boa parte do meu dia é voltada para executar ou desenhar. Espero continuar pintando aí cada vez mais com mais coisa para aprender a cada dia. Estamos aqui para aprender, né? E a rua nada mais é, nada menos de que ecoar, e você não tem classe social, você atinge todas as pessoas, desde as pessoas que têm grana até a outra que não tem. Então essa ecoação, ela chega nas pessoas independente da sua cultura, da sua vivência. Então acho que ir pra rua é essa minha forma inquietante de ver a vida, de conseguir passar pela vida. Então eu consigo isso indo pro muro, expressando minhas ideias, expressando que eu sou mulher, tô aqui no movimento. Pra rua eu levo fé, força de vontade, alegria. Meu material aí é só a ferramenta para eu tentar passar isso no muro. A rua, ela mostra tudo isso que a gente sempre tem que esconder: suas fragilidades, suas limitações, seus anseios, suas vontades, seus sonhos, suas frustrações. Então, tudo isso a rua faz você cair na real e ver realmente qual é o sentido de você estar aqui e o quanto você é privilegiado de estar vivendo. Os amigos que a gente faz, né, quando vai pra rua, assim, eles são... tem que ter um ambiente de amizade. Tem as desencontros, mas a amizade, né, é o que prevalece, tá? O rolê tem que ser de amigos, tá? Não dá pra fazer um rolê assim só por ter... ah, vamos lá no muro, assim, cada um fica no seu quadradinho e pinta aí. Não, é amizade mesmo, sabe? É aquela coisa de tipo, oh, vou fazer um negócio aqui, tu faz outro ali. E aí eles se conectam, os trabalhos se conectam, se conversam, cada um tem uma linguagem, mas a harmonia daquele painel fica legal. Isso aí é possível só por causa da amizade, porque tem essa troca de conhecimento, de ideia. Chegou a nega na parada, exige o respeito. Da vida que se leva é o aprendizado, e o que se deixa é a semente forte do legado. Ser alguém pra muitos é pra pouco dizer a verdade. Frutos da minha cor que já colhi me traz felicidade na cidade. As margens da sociedade, sou sombra na estrela que brilhou na opacidade. Mas pra quem quer ser alguém e ter razão também, pôr o chão a safa todo dia dizer amém. Onde estava a vergonha na cara do contratante, que escolheu o cabelo, rejeitou o meu turbante. Fui intitulada mão de obra barata, não me enveguei com ensinamento de África bambata. Sem rosas do vento ou bússola, achei meu norte. Ancestralidade me guiou para a trilha do forte. Navios negreiros, gemidos, tormentos, eu ouço. E que se for um bom tempo, a chibata só foi trocada por uma prancheta. E esses grilhões, a caneta não arrebenta. Mas não caí, sem carne fraca, nem pensar. Me levantei do anonimato pra poder reivindicar. Contariei as estatísticas de fato. Mulher de orgulho, filha diva que não cai do salto. Tô no palco, sou professora, graças ao arauto, que sempre foi meu alicerce carregando um fardo. De Brandina a Luísa Maim, a guerra não para, mais uma guerreira na trincheira preta rara. Graças ao arauto sobrevivi. Apesar de tudo, não perco essa força rara. Graças ao arauto sobrevivi. A luta dos mais velhos amenizou o sofrimento. Graças ao arauto sobrevivi. Aí está meu sangue, tudo fato com raça.
sem apetite e luxo, ostentado e sustentado por algum delito planejado e concretizado. Algo muito justo está escrito em minha alma. Conquistar o fruto com sua também mantém a calma. Indignação me causa na vagabundagem, trairagem explorada pela malandragem. Fase eterna de felicidade falsa, tapando os ouvidos, os olhos dessa grande massa. Pela música no grito, sou guerreira que não para, não me vendo por promessa de falso canalha. Rala peito, verme aqui, é força, é trabalho, cata no baralho, não tô fora e não falho. Pra otário que se acha dono da razão, sem querer ser a melhor ou pior, pé no chão. Chão da minha terra, tinha que me dar orgulho, mas infelizmente a maioria dorme no barulho. Mais de 500 anos de enganação, sempre a alta classe navegando no cifrão do lado de cá. O que nos resta são as sobras, obra superfaturada, renda desvalorizada. O que vem de mim que sirva de inspiração pra uma geração que é esperança e perseverança. Dança dos famosos pra prender o povo à tela, congelando as mentes pra não ter um povo inteligente. Desde minha infância indaguei essa programação manipuladora, disfarçada que é opressora, sempre exaltando os senhores de status, que vive às custas de um povo ainda escravizado. Claro que pra lutar do ar de fé, tudo pela autoestima, mantendo a rima em pé. Minas e manos, é tudo nosso, mantenho meu plano na linha de frente, mas pros fracos eu não passo pano. Não passo pano pra comédia vacilão. Tenho fama de neguinha barraqueira. Fui ao inferno e voltei, não tô vivo barra. Que mereceu o que eu consigo por ti. Tá gravando? Tá. Deixa eu gravar, deixa eu ver. Hoje em dia, depois de tudo que você já aprendeu, viveu, errou, acertou, que você nunca esquece de levar com você, seja físico ou sentimental, pra não ficar na rua. A fita crepe. A fita crepe é essencial.